Olha aqui, gente, que bonito. Voltando agora aqui da Cachoeira dos Frades, encontramos isso aqui no meio do caminho. E tem uma bela de uma parabólica. Muito bonito, né? Casinha com a janela aberta. São vistas como essa que faz a nossa viagem, o nosso passeio valer a pena. Show de bola. Que bonito.